Nossa Senhora das Candeias. Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Viva! Nossa Senhora das Candeias. Viva! Viva maior agora para seu filho, que é a luz que ela traz nos seus braços. Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Viva! Viva nossa Senhora cantando. Já cantando os louvores a Maria. A Maria, oh Jesus. Quem é devoto de Nossa Senhora, levanta lá em cima dela. Quem é devoto de Nossa Senhora? Em procissão, vai cantando. Em roda minha, foi uma para casa de Maria.